Música e diferentes atrações musicais no programa. Começamos com Monkey Ranch, mandando ver nesse programa sobre covers. Preciso dizer de quem a banda é cover, gente. Ó, Foo Fighters. É, hoje, infelizmente, a banda não tá completa, mas temos o Rafa Giacomo, que é a cara do Dave Grohl e manda muito bem. Valeu, viu, Rafa, pela presença aqui. Valeu mais uma vez. Brigadão pelo convite, né? Muito bom participar desse programa com você. Bom demais, você já é veterano aqui, né? É, já vim algumas vezes, não só com o Monkey Ranch, com o Riviera. Poxa, muito legal, muito legal. E nesse programa sobre cover, óbvio, você não podia faltar, né, Rafa? Porque tá na pois cara, é. Né? Tá na identidade. Como é que foi essa história, assim, de cover? Como é que isso entrou aí na sua vida? É, foi de uma forma até, assim, repentina, na verdade, assim. Já tinha um pouco isso há uns anos atrás, com outras bandas que eu tinha. Eu nem tinha até o cabelo grande, não. Era mais a barba. E na época, o Dave Grohl tava com o cabelo curto também. E os meninos brincavam, me chamavam de Dave Grohl na banda. Mas eu nunca pensei. Eu sempre fui muito fã e tudo. Mas nunca pensei. Até porque na banda, na época, eu não cantava. Então, eu nem me arriscava a isso, né? E aí, beleza. Mas aí, passaram alguns anos. E aí, surgiu essa ideia, assim, comigo, com o baterista. E a gente falou, pô, vamos fazer um cover e tal. E a gente ficou nessa, quem vai cantar? E o Juninho, que é o batera, mesmo falou, não, você que vai cantar, se vira aí e tal. E aí foi meio nisso. Meio não se vira, assim? É, meio não se vira. Você se virou completamente, foi, né? É. Teve que ser. Para poder, poder fazer e tá aí até hoje. E como é que foi assim, esse processo para recrutar as outras pessoas aí da banda, né? Porque aí era você e o baterista. É. A gente começou fazendo, a gente gravou nós dois, assim, ó, né? Gravamos instrumentos, tudo, soltando na internet, né? Assim, mais o áudio. E a gente viu que tinha uma resposta legal. Na hora que a gente sacou que tinha uma resposta legal, a gente marcou um show. Nem tinha a banda ainda, não. Olha era isso. Só eu e ele. A gente marcou o show. A gente foi nas pessoas que estavam mais próximas. Uh-huh. Né? E aí conseguimos um baixista, um guitarrista. O primeiro guitarrista, ele até faz um cover, um outro cover hoje, que é Kiss, né? Ele faz o Kiss Alive. Olha só. E aí começamos, fomos fazendo. Nesse caminho aí foram mudando. Na verdade, eu e o baterista... Eu e o baterista que estamos desde o início. Quanto tempo tem isso? Isso vai fazer 5 anos. Uau, olha só, uma longa estrada. Anos, Bom, temos outras estradas aqui também pra gente Sim. apresentar esse programa de hoje, gente. Pois é, o Rafa vai participar com a gente aqui desse bate-papo com os outros convidados, né, de outras bandas. E aí, quem quiser comentar o tema de hoje, fique à vontade, porque você é de casa, hein? Então mande pra gente aí pelo Twitter, Instagram ou Snapchat no @caleidoscopio TV. Nós temos outros meios pra sua participação e até promoções pra você. Que tal começar a semana ganhando um par de convites para o cinema? É, lá no site da TV Horizonte você faz o seu cadastro para participar. Hoje ainda vamos escolher um ganhador para curtir um filminho no cinema com acompanhante. Se você é daqueles que já começam a segundona programando o próximo final de semana, então não perca a chance de passear no Parque Ecológico Vale Verde. Concorra a 2 ingressos para visitar este lugar que mistura cultura e lazer. Vá na página da TV Horizonte, na aba Promoções, e saiba como participar. Passe lá no site, participe das promoções do programa. Tem essas e outras te esperando, hein, pessoal? Pois é, então vamos também aos outros convidados de hoje, né? Os convidados aqui de outras bandas estão aqui com a gente, ó. O Jefferson Gonçalves, ele é vocalista da Locomotive Guns. Seja muito bem-vindo, viu, Jefferson? Valeu! Obrigado. E aí, quanto tempo vocês estão na estrada, hein? A gente vai completar 4 anos agora, esse mês. Olha só! No final só. Do mês, a gente vai estar fazendo essa comemoração. Na verdade, tem um pouquinho mais, mas que a banda firmou mesmo, é isso. Maravilha. 4 anos. Já que estamos falando de estrada, né? Vamos começar com a estrada já já. A gente vê a apresentação aqui da banda nessa edição do Caleidoscópio também. E a gente vai conhecendo um pouco mais das histórias, né, dessas bandas. Temos também o Sidney Nascimento, vocalista da Bananas Assassinas. Mas peraí, é o Sidney que está aqui, gente? Quem será essa pessoa? Tá no
clima, tá no clima completo, desmontou completo. Agora sim, agora é o Sidney. Bem-vindo, Sidney. Valeu, bom? Viu? Joia. Que história é essa de Darth Vader? Ajudando ali, arrumou um companheiro. Não de banda, né? Mas um companheiro pra dar um suporte sim. ali. Que história é essa aí? Essa caracterização toda muito boa. Pois faz parte, é. Né? Faz parte. A gente é uma banda cover. Mas a gente quer continuar, como diz, a zoeira aí pro lado da zoeira. Mamonas, né? É, pois é. Como não amar e como não zoar, né? Mamonas é só zoeira. E a intenção nossa é essa. A gente faz um cover, mas o compromisso nosso é levar alegria, essas coisas todas. E inovar na zoeira, com fantasia, com tudo. Legal, né? Muito bom. Quanto tempo de estrada, galera? Um ano e meio, mais ou menos. Olha só, tá recente, mas... Tá recente. Legal, neném. Mas a gente vai conhecer um pouco desse trabalho aqui hoje também. E claro, gente, no nosso bate-papo não podia faltar, né? O Renilson Rezende tá aqui. Ele que também é veterano, já teve aqui. Ele é vocalista da Legião 2. Seja muito bem-vindo. Obrigado, Simone. Valeu. Prazer estar aqui de volta. Tá na cara, né, gente? Eu preciso dizer, ele tá representando qual banda? Legião, tá aí no nome também, né? Quanto tempo vocês estão aí na estrada, na luta? Bem, o pessoal tá falando aqui, eu tô até acanhado. Eu tenho 24 anos que eu faço cover do Renato Russo. Uau, olha isso, 24... Tá na sua vida, então? Tá, faz parte da minha vida. Né, outro dia já me perguntaram, eu acho que eu fiz mais tempo ativo do que a própria Legião esteve. Olha né? isso. Porque a gente tá desde 24 anos e a gente nunca parou. E a formação da banda sempre é a mesma? Não, a banda teve várias formações. Teve mudança formações aí, né, nesse processo. A formação processo. Atual da banda, ela deve estar com uns 2 anos. Olha só. E como é que foi essa história, assim, de entrar pro cover, né? Porque Legião, caramba, tem uma Legião aí pelo Brasil também, né? E pra vocês, como é que foi chegar até Legião? Pra mim é questão de gosto e afinidade, por gostar muito do ser fã mesmo do Renato Russo, da Legião Urbana, identificar com as letras, com a história da banda, com postura artística, com o Renato, o idealismo. Então, toda aquela questão de política, a parte cultural humana que a gente aprende com a Legião Urbana, que a gente vira realmente fanáticos mesmo, é o que me contagiou. E que me fez gostar muito deles. Maravilha. Entendeu? Então, a parte até que eu comecei a cantar, o que me levou a gostar da Legião Urbana foi porque eu cantava muito junto com o CD quando eu estava trocando de voz. Então, nem era CD, era disco na época. Olha isso. Então, eu cantava muito junto, mas sem intenção nenhuma. 13, 14 anos. Como o Rafa, hein? A coisa meio que no sem querer e exatamente. Tal. Exatamente. Aí foi o timbre de voz parecendo, aí... Que maravilha, 24 anos, né? Simplesmente. Sim. É muita coisa, né, Rafa? Você chega lá, você tá novinho. Que bom. Tô novinho. Ô, Rafa, e a galera que quiser, né, conhecer mais sobre a banda, tem redes sociais, né? Vocês têm um material aí ativo também. A gente tá no Facebook, né? Barra Monkey Ranch lá no Facebook. YouTube tem muito vídeo, né, da banda. Inclusive, essa semana aí a gente tá soltando mais vídeos aí que a gente foi. Tinha tempo que a gente não fazia. Vídeos, um amigo nosso resolveu fazer, até não é nada muito profissional, é uma coisa mais de registrar um pouquinho dos shows. Legal. Que a gente não tem tanto registro, assim, sabe? Uhum. Das noites que a gente faz. E a gente tem mais coisas, assim, que a gente faz em estúdio e tal. E é bem diferente, assim. É legal alimentar a noite, isso, né? O que a gente faz lá na hora é bem diferente. Acho que os meninos entendem isso pra caramba. É muito diferente na hora que você vai fazer um trabalho, gravar dentro do estúdio ali direitinho. O show é que é o negócio. O clima é outro, né? O clima que a gente gostaria, assim, que todo mundo ficasse sabendo como que é, até pra poder ir ao show, né? Legal. Então a gente vai soltar algumas coisas aí. Então, YouTube, Facebook, Instagram também, né? Estamos sempre. Maravilha. Tá na tela, então, alguns contatos pra você que tá em casa. E agora, claro, a gente vai ouvir mais um pouquinho de Monkey Ranch, né? Vamos lá, Rafa? Vamos lá, de mais vamos uma? Com mais uma. Pra gente terminar esse bloco. Save me, looking for a sign of life.
sentar.